Caso você se sinta aprisionado ao distúrbio temporomandibular, popularmente conhecido como bruxismo, saiba que a acupuntura pode ser a solução. Quando eu estava na graduação de fisioterapia, eu sofria de bruxismo. Eu até tentei utilizar aquela placa do dentista, mas mesmo assim eu não conseguia dormir com ela. E a placa acabou sendo jogada no lixo. E foi fazendo a pós-graduação de acupuntura que eu descobri que é possível tratar o bruxismo com o uso de agulhamento, utilizando tanto métodos orientais da acupuntura, quanto métodos de pontos gatilhos miofasciais. Aqui está uma agulha, um dos pontos que eu vou utilizar, que fica na mandíbula. Aqui eu já fiz o primeiro agulhamento. Agora, do lado idêntico, porém oposto, eu vou fazer um segundo agulhamento. Não se trata de um processo dolorido. É muito fácil para um profissional treinado localizar os pontos de acupuntura. Eles normalmente ficam em reentranças ósseas, em forames, em áreas facilmente palpáveis. Alguns pontos para tratar bruxismo estão localizados na bochecha, outros na altura da mandíbula, outros na altura das têmporas, do processo maxila. Aqui mesmo, eu posso sentir um ponto, uma pequena área óssea, que é como se formasse uma área de entrada da agulha. Um pequeno buraquinho, por dizer assim. Aqui eu encontrei o outro ponto. Eu fiz esse tratamento em mim mesmo mais ou menos em 2007, quando ainda estava pós-graduando a acupuntura, que foi de 2007 até 2009. Eu colocava essas agulhas para desmanchar esses pontos em que eu tinha essa sensibilidade ligada ao bruxismo, sentado no sofá assistindo televisão. E valeu a pena, porque atualmente eu não sofro mais de bruxismo. Aqui é outra região de sensibilidade. Existe no nosso corpo a fáscia muscular, que é uma membrana que encobre toda a musculatura. Se retirarmos a fáscia muscular
de cima de toda a nossa musculatura, essa pequena membrana tem formato idêntico ao nosso corpo. Se ocorrem pequenas inflamações ou micronós nessa face muscular, o que acontece é que nós sentimos dor e sentimos sensações estranhas. E ao desmanchar esses micronós, nós paramos de sentir essa dor ou qualquer outro tipo de sensação que estamos sentindo. E esses pontos que estão ligados à face muscular, causando danos a ela, que são chamados de pontos gatilhos miofasciais, irradiam a dor de uma região do corpo para outra. Por exemplo, uma pessoa pode pensar que tem um distúrbio cardíaco, faz o ecocardiograma, faz o eletrocardiograma, faz a esteira, e não descobre nenhum problema cardíaco. Mas ao palpar a caixa torácica desse paciente, percebe-se que tem pontos de dor na caixa torácica. E desmanchando esses pontos de dor da caixa torácica do paciente, a dor cardíaca ou a sensação cardíaca falsa desaparece. Ele não tinha um problema cardíaco, é porque o nosso corpo é interligado. E a sensação de uma região pode irradiar para outra. Um exemplo mais simples. Você pode ter uma dor no seu cotovelo. Porém, a dor neste cotovelo, você pode tratar o cotovelo quanto você quiser, porque a dor desse cotovelo, na verdade, está vindo do antebraço. Você tem que encontrar pontos gatilhos miofasciais no antebraço, que estão irradiando a dor para o cotovelo, para a dor do cotovelo desaparecer. Essas técnicas podem ser utilizadas tanto com agulha de acupuntura quanto com digitopressão dos dedos. No caso da digitopressão nos dedos, é chamado de digitopressão sobre pontos gatilhos miofasciais. Deixa eu ver se tem mais alguma agulha aqui, já está acabando. Vou colocar em mais uns 2 pontinhos. E foi com esse simples procedimento, deixando a agulha nessas regiões, por cerca de 10 minutos, que eu parei de sofrer com o bruxismo. Cerca de 7 sessões, 6 sessões, já é o suficiente para trazer alívio. Eu agradeço a todos que viram esse vídeo e tenho certeza que a acupuntura é uma excelente ferramenta para a saúde, tanto do ser humano, por profissionais que cuidam dessas pessoas, quanto no campo da veterinária também, em relação aos animais. Artigo elaborado baseado em partes do trabalho de conclusão de curso, autora do
Artigo: Professora Larissa A. Bashir Poloni, CETN. Relacionado ao bruxismo. 1 grau sessão, evolução relatada no dia 13 de maio de 3, paciente relata uma melhora significativa da dor de mandíbula, hipocôndrio, e uma melhor qualidade de sono. Os demais sintomas permaneceram. 2 graus sessão, evolução relatada no dia 13 de maio de 10, além da melhora anterior. Quadros como a dor de cabeça, tensão no trapézio, visão turva, diminuíram 50% relatado pelo mesmo. 3 graus sessão, evolução relatada no dia 13 de maio de 17, apesar dos sinais e sintomas estarem diminuindo gradativamente, o paciente percebeu que qualquer estresse no trabalho, a tensão era descarregada na sua mandíbula, através do apertamento e do ranger de dentes, causando dor na mandíbula e trapézio. Orientação fornecida: tentar no momento de estresse, respirar fundo e beber água. 4 graus sessão, evolução relatada no dia 13 de maio de 24, dorme muito bem com poucos sonhos, seguiu a orientação recomendada anteriormente e se sentiu muito bem. Sente um pouco de dor de cabeça e dor de trapézio. 5 graus sessão, evolução relatada no dia 13 de maio de 31, relatou uma satisfação grande, pois tem dormido muito bem em torno de 8 horas sem interrupção. A dor de mandíbula passou a cefaleia temporal pulsante também sanou. A única reclamação ainda é da dor de trapézio. 6 graus sessão, evolução relatada no dia 13 de junho de 7, relata que durante o expediente de trabalho teve picos de raiva causando a cefaleia temporal e a dor de trapézio se manifestando de maneira intensa. 7 graus sessão, recurso terapêutico, ventosa com o método deslizante na região do músculo trapézio, estimulando principalmente o meridiano de vesícula biliar, VB20 e VB21. Evolução relatada no dia 13 de junho de 14, resultado positivo para a única reclamação que o paciente estava tendo, que é a cefaleia e a dor de trapézio. 8 graus sessão, recurso terapêutico, ventosa com o método deslizante na região do músculo trapézio, estimulando principalmente o meridiano de vesícula biliar, VB20 e VB21. Evolução relatada no dia 13 de junho de 21, relaxamento absoluto na região de trapézio, e sem apresentação dos sinais e sintomas que reclamou no início do tratamento. 9 graus sessão, recurso terapêutico, ventosa com o método deslizante na região do músculo trapézio, estimulando principalmente o meridiano de vesícula biliar, VB20 e VB21. Evolução relatada no dia 13 de junho de 28, melhora total dos sinais e sintomas, porém o paciente relata que seu estado geral depende muito do decorrer do seu dia, e 10 graus sessão, recurso terapêutico, ventosa com o método deslizante na região do músculo trapézio, estimulando principalmente o meridiano de vesícula biliar, VB20 e VB21. Evolução final relatada no mesmo dia, relatou grande satisfação, porém comenta que sente a necessidade de continuar com o tratamento, pois se manteve mais tranquilo nesse período.